Raiders. Foi ela que organizou a fuga para Manhattan. Estão mantendo 3 soldados meus lá. Se puder libertar eles antes de detonar tudo, ficaria grato. Tá bom. Tire eles de lá primeiro. Mas não ponha a missão em risco. Vamos entrar logo em seguida. A fuga termina aqui. Meu Deus. Obrigado. Achei que tinha chegado na hora. Ainda tem outros lá dentro. Eco disponível para reprodução nas proximidades. Os sinais indicam um eco nas proximidades. Gente, o refém está sendo mantido no telhado. Elimina os inimigos!
Eles me pegaram de jeito. Barrett e os gangsters dela estão lá dentro. Ai, merda! Aqui é a Lau. Acabei de ficar sabendo sobre o Ramos, capitão. Que bom que encontramos ele a tempo. Obrigado por isso. Meu pessoal está entrando em posição para invadir o salão. Vai querer desbloquear o acesso de manutenção, agente. As plantas do prédio mostram uma sala de controle de segurança no subsolo. Você mandou muito bem no tiroteio. Aviso. Inimigos adicionais se aproximando. Enquanto tudo certo, meus esquadrões estão se posicionando. Eles vão invadir o salão principal oposto.
Estou impressionada, gente. Foi uma tarefa complicada, mas você fez o que tinha que fazer. É, você acabou com eles. Com a líder morta, o resto vai acabar se espalhando. Não acho que derrotamos eles totalmente, mas pelo menos agora podemos colocar o povo da JPF de volta à ação. É isso aí. Preciso do meu pessoal vivo lá fora lutando pela cidade. Deus sabe que a gente não pode perder mais ninguém. Fico te devendo a gente. Foi bem pra caramba. Alerta, um agente está saindo da equipe.